Vocês sabem por que Jesus é chamado de pedra angular? Antigamente não existiam tijolos e muito menos concreto. As construções eram feitas com pedras colocadas umas sobre as outras, de formatos brutos e diferentes. Essas diferenças tornavam-se sérios problemas quando era preciso unir paredes ou fechar arcos. As pedras angulares eram as pedras de formatos especiais que ajustavam-se perfeitamente nos espaços vazios entre paredes e dois arcos incompletos. Além de serem responsáveis pela união de partes diferentes de uma obra, as pedras angulares serviam como base de segurança e sustentação. Sem essas pedras angulares estrategicamente colocadas, a obra certamente desabaria. Agora ficou fácil responder. Sim, Jesus é a pedra angular que une ou reúne duas naturezas completamente diferentes. A nossa, pecaminosa, e a de Deus, santa. Jesus é a pedra angular porque sem ele, obra nenhuma permanece erguida por muito tempo. E, finalmente, Jesus é a pedra angular porque é o único caminho que leva ao Pai. Que Deus nos abençoe.